Bom, muitas pessoas hoje em dia usam o famoso skin changer. E eu acho que isso aí tá virando uma coisa mais do que normal. Porque muitas pessoas hoje em dia não têm tanta condição de comprar skins, etc. E cada vez mais o CSGO vem valorizando as skins de CSGO e tudo vai ficando muito, mas muito caro. Principalmente com essa nova update do CSGO 2, né? O CS2. As coisas vão ficar mais caras ainda por causa das skins, qualidade gráficas. A chance de aumentar é muito maior, né, galera? Mas, basicamente, por isso muitas pessoas têm essa desculpa, entre aspas, né? Que, pô, eu não tenho condições, etc. Então, eu cheato por conta que não tenho condições de comprar outras skins e por aí vai. E, bom, galera, hoje eu quero comentar com vocês um pouquinho sobre essa questão, tá bom? Se você hoje utiliza o Skin Changer ou se você já pensou, assista esse vídeo até o final para vocês entenderem meu raciocínio. E eu vou explicar também para vocês o porquê não utilizar ou porquê utilizar, tá bom? Vou explicar para vocês alguns dos motivos, realmente, se vale a pena usar, se não vale e por aí vai. Você conhece o Keydrop, um dos melhores sites comprovadamente justos de skins de CSGO? Eu vim aqui no Keydrop, abri algumas caixas, gastei 200 dólares, saí com 262 e ainda fiz um upgrade muito insano de uma AK de 194 para uma faca de 300 e poucos dólares. Agora, se você quiser fazer o mesmo, utilize o promo code DNXCSGO e ganhe 10% de bônus no seu depósito. Keydrop.com. Tá cansado das suas skins de CSGO? Troque agora no Skin Smokers. Skins ruins por skins melhores. No link da descrição você consegue um bônus de 5 dólares de graça na sua troca. Só utilizar o promo code DNXCSGO no site. Você pode trocar suas skins que não são tão boas por skins extremamente raras como facas e entre outros. Skin Smokers, um dos melhores sites de trocas de CSGO. Bom, rapaziada, hoje a gente vai comentar um pouco sobre Skin Changer. Eu tô rodando o YouTube aí, eu não falei mais sobre esse assunto, mas eu acho que é 100% importante pra gente conversar sobre a comunidade, porque é algo que tá se tornando algo normal. Algumas pessoas estão utilizando isso achando que não dá ban, que não sei o que lá, que o CSGO tá de boa, por aí vai. Não, o CSGO tá difícil demais de você fazer algo errado, mano, então não tente fazer algo errado. Tem algumas pessoas que andou mandando mensagem pra mim, por isso que eu estou trazendo esse vídeo pra vocês, falando que, ah, eu usei Skin Changer pá, não sei quanto tempo e depois eu fui tomar ban de propósito, não sei porquê, mas logo depois que, bastante tempo utilizando, depois tomei ban, perdi todo o meu tempo de jogo, etc. Por quê, galera? Porque é o seguinte, o ban ele chega uma hora, isso é de fato, pelo menos, principalmente por Skin Changer. O Skin Changer ainda chega a ser mais buscado do que outra coisa, porque as skins de CSGO hoje em dia são caras, rapaziada. Então a Valve foca tanto no Skin Changer que vocês não têm noção se eu falar pra vocês. Esse vídeo aqui, não só ele, como muitos outros vídeos, sempre tá escrito assim no título: Skin Changer de CSGO 100% sem ban em 2022, em 2023, atualizado, parará, parará, parará. Rapaziada, resumido aqui pra vocês, não existe um Skin Changer que não dá ban, mano. Todos os Skin Changer dá bom ban. Então vou passar pra vocês uma visão federal mesmo. Compensa você utilizar um negócio aí de cheat? Você vai ter algumas skins, beleza. Você vai ter algumas skins, beleza. Mas, só que o que, que acontece? Você tendo essas skins, você pode ser banido a qualquer momento, velho. Você quer jogar com essas skins? Ok, sabe o que você vai fazer? Você vai pegar e vai assistir um dos vídeos aqui do canal de como jogar com qualquer skin de graça e não dar ban, entendeu? Olha lá, o cara tem todas as skins, beleza, bacana, chique, skins legais, Dragon Lore, WP. Primeiro ponto, ninguém vê. Primeiro ponto, rapaziada, o cara pode ter o que for aqui, ó. O cara pode ter o que for, mas nada vai ser visualizado para outros jogadores. Então, uma coisa, vai ser só visualizada para ele. Então, realmente, não, tipo, não faz tanto sentido, só para começar a conversar sobre isso, certo? Agora, segundo ponto, a chance de você tomar ban é de 85%. Certo, rapaziada? Então, ó, só aí você já tomou daquele naipe, mano. Então, tipo, você vai querer fazer isso, vai ser coisa doida da sua cabeça. Você pode colocar qualquer skin, rapaziada, tá vendo? Qualquer skin mesmo. O cara, você pode ver, noção, esse vídeo aqui, o cara não tá nem jogando um competitivo, alguma coisa do tipo. Por quê? Porque ele sabe que dá ban, mano. Ele tá aqui pra gravar o vídeo pra vocês, entendeu? Pra o cara chegar lá e falar assim, pera aí, não, dá certo mesmo, vou pegar aqui. O cara nem tomou ban, o cara tá jogando, não sei o que lá. Mas o cara nem capacidade de entrar na partida ele tem. Por quê? Porque é uma
É um hack, mano. É um hack. E ele sabe que se ele entrar numa partida competitiva, ele vai estar sendo monitorado. E ele sendo monitorado, ele automaticamente sabe que pode ser banido, entendeu, galera? Então, mano, não caia nisso. Lançou o Skin Change sem ban. Não existe esse negócio de sem ban, rapaziada. Esses negócios tá dando ban demais, tá? E o ponto pra você... Eu vou falar uma coisa pra vocês, galera. Eu não tenho nada a dizer das pessoas que usam Skin Changer no CSGO. Pelo menos as pessoas que só usam Skin Changer. Por quê, Dani? Porque é o seguinte... Eu sou um tipo de cara que um skin changer não me afeta no CSGO. Pode usar o skin changer que for, não vai me afetar no CSGO. Agora o problema, o que eu fico mais puto é que os caras que usam skin changer e ainda usam hacks auxiliares, tipo aimbot, wallhack e por aí vai. Aí tem toda a moral jogada no lixo comigo, tá? Mas outra coisa, rapaziada. Então quer dizer, Denis, se você não fica nervoso de o cara usar skin changer, eu posso usar? Vai da sua cabeça, irmão. Você pode saber que você vai tomar ban uma hora. Então se você quer tomar ban... E eu vou ser um cara que vai falar de verdade com você. Eu não vou ser vacilão de falar que não, que você vai poder usar, que você vai tomar, não vai tomar ban, que é mentira, você vai tomar ban. Esses canais aqui estão aqui só para ganhar visualizações e fazer com que você caia no bait da noite, entendeu? De baixar e depois você vai ficar banido. Uma coisa que eu falo, rapaziada, é o seguinte: quando você tem uma conta bacana, muitas pessoas vão querer pegar ela de você, mano. Essa é a realidade. E nisso vai fazer o quê? Vai dando essas jogadas aqui, ó. Lançou o skin change, que não sei o que lá. Você vai e utiliza e toma ban. E, mano, o que que acontece, rapaziada? Você fala assim, ah, não tô nem aí, não. Eu não tenho skin. Mas o problema não é tudo as skins. Tudo é uma conta onde você cria suas estatísticas. Como assim, Dani? Tipo assim, você joga CS, você faz a sua gameplay acontecer, seus jogos, suas horas de jogos fica contabilizada, tudo fica contabilizado. Então, mano, você tem que ficar ligado nessas coisas, nessas paradas. Se você é um cara que vai cheatar, um cara que vai fazer as coisas aleatórias, você vai perder sua conta e não vai poder jogar mais, ou até mesmo vai ficar pinchado seu perfil, porque às vezes você quer jogar um outro jogo, você vai logar na sua conta. Ah, tomei banho só no CS, mas outro jogo, independente que for, o cara vai entrar no seu perfil e vai falar, ó, o cara tomou banho, mano, ó, que feio. Entendeu? Por aí vai, rapaziada. Eu tô passando pra vocês a visão real aqui pra vocês não caírem nesses baits, tá bom? Espero que o canal Gente CSGO te ajude de alguma forma. Se você quiser jogar com alguma skin de CS, vê aí o vídeo, mano. Pode jogar, você não toma ban, tá bom? E também, aproveita pra se inscrever aqui, rapaziada, que eu quero ver vocês aqui no próximo vídeo, tá bom? Um grande abraço, valeu, falou e fui. Tchau!